trabalho contínuo que nós temos aqui no Orquidário. É uma resposta ao município, onde ocorrem muitos desses resgates por parte dos munícipes. Na própria área urbana da cidade, você tem árvores que tem os ninhos, que caem os passarinhos no chão, os filhotes, quando começam a voar, e ficam vulneráveis sem ter uma destinação apropriada. Bom, eles têm em torno de 6 a 8 semanas de internação. Eles ficam as primeiras semanas nos cuidados especiais, que é uma sala especial que fica no segundo andar da zoologia, onde recebem alimentação forçada no bico. Depois eles aprendem a se alimentar em cativeiro, que é difícil. Depois de umas semanas eles descem e ficam numa área externa com exercício de voo. Aí depois de umas 2 ou 3 semanas no voo, estão capacitados à soltura.